E aí galera, tudo bom com vocês? Ó, tô com o novinho aqui, João, maloqueiro, Edson. Amendoim. Ó, eu vou filmar pra vocês a entrada dele aqui, entrando aqui. É maloqueiro aqui, ó. Vamos dar uma regulada aqui, ó, no som do João, tá vendo aí? Ele comprou um PX12, agora ele é moderno, tá ligado? Moderno. Eu falei, bicho, seja moderno, compra um negócio decente. Mentira, falei isso não, que o crossover dele era bom, tá ligado? E a famosinha aqui, Rita, vizinho, tá aí, ó. Olha só, olha só. Olha aí, já viu o dele tocando? Pronto, você vai ver agora. Maloqueiro da peste. Olha aí pra quem tá chegando agora o som do Edson. Eu não vou filmar não, esse negócio aqui não. Olha aí, ó. Maloqueiro da porra. Olha aí. O HD 5000 no grave. Para o médio, os drives Twitter e processadorzinho ali. Eu vou baixar aqui pra vocês verem essa parada. É aqui? Olha aqui. Olha aí, ó. Tem essa bateria aqui e ali lá atrás. Assim, Tem essa e a do copo. É do copo, né? Beleza. Já puxou mas já que a festa ficando boa. Mas eu não vou parar. O cara é maloqueiro, é ei, tu bota no pé do poste que eu vou botar o dele pra cá. Meu ajudante aqui agora, vou contratar ele. Galera, pode depositar na minha conta porque eu tenho um ajudante agora, vamos? Demorou. Vamos agora dar um grau. Vamos, Você quem fez discussão, eu sou irmão do meu fruta de. Bora aqui abrir aí, ó. É isso aqui, hein? É o quê? Sei não, é macacada. Não, mexa não que dá choque. Não, isso eu sei. Dá choque, pega fogo. Dá choque, pega fogo. Ó o adesivão aí, já mete ali no... Aí galera, vamos instalar, né? Lacradão. Sentando de uma vez, sentando com carinho, só na malecinha. Calma, mozão, tá machucando o coleguinha. Sentando com carinho, só na malecinha. Calma, mozão, tá machucando o coleguinha. Olha meu assistente agora. Fure com força. Desvalorizando o carro em 1, 2, 3. Rapaz, o cavadinho tá pisando. Ai, meu Deus. Eita, puxa. Eita. Oxe, o outro foi embora. Foi pra onde o outro? Foi embora o outro, tá? Acho que ele viu algum carro por ali, vai disparar alarme. Não, é maloqueiro, Edson, é maloqueiro, Edson. Eita, velho. Olha aí, ó. Treme o bumbum, Tem que mudar aqui, vou filmar logo aqui o dele. Eita, lapada da peste ali da 3K. Não, ela tava rasgada, eu peguei em casa e... Cirurgia do cranco. cirurgia pra ver se toca hoje. Dá uma regulada aqui, ó. Dentro da sua vida. Agora, galera, vou dar uma regulada aqui. Na paredinha. O João aí tá mexendo. Se lascou, não foi, João? E aí, conseguiu furar vocês? Quem mais fura sou eu. Parabéns, novinho. Sorri das vaquejadas, puxo foi desse menino. O que é de garrafa e gosto, eu derrubei pelo caminho. Bota me vai! Valeu, boi, mas eu aqui não quero pegar nenhum. Vai pra dentro, não quero pegar nenhum. Valeu, vai, Carol. Quero pegar nenhum. Valeu, boi, valeu, aqui não quero pegar nenhum. Gilberto, presta atenção. Ficou vazio a insistir dentro de mim. Tudo tão errado assim, não posso aceitar o fim. Existe amor entre nós.
não. Eu vou me virar com isso aí. Vamos botar ele pra ele. Porra, vindo aqui, não deu pra trabalhar com o som do menino aqui. Vamos embora. Desde 5 horas. Vou botar aqui o pendrive do meu amigo que veio abrir minha casa hoje. E vamos regular esse daqui, já já. Ó, galera que veio aqui, dá uma regulada aqui no som. Terminar o som do novinho que chegou 5 horas da manhã aqui em casa. Vamos embora aqui, né? Vai tocar no paredão e as novinhas vão dançar. Ela gosta de dançar. Vai tocar no paredão e as novinhas vão dançar. Mas o sub é mais longe. Mas ela gosta de roçar. Roçar, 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 roçar. Vamos dar o projeto aí. Vou testar aqui outras bandas aqui. Sei lá, que eu vou pra época deixar. Em nome de Neto Costa Promoção. Jones que vai mandar de um jeito diferenciado. Jones que vai mandar de um jeito diferenciado. Grave do paredão, ela bate com uma bunda e vai sentando bem gostoso. Manda pra ver que parada no grave do paredão, ela bate com uma bunda e vai sentando bem gostoso. Manda pra ver que parada, desce, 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 desce. Olha aí, galera, o sistema da estrada, né? Da estrada aqui, ó. 2K5 aí no médio, com certeza. Vamos dar uma regulada aqui. O que ela vai estudar? Mas essa danada só fica na rua. Se joga no bar e só pensa em dançar. Eita que pinta maluca. Mas aí postou, quando a gente fica no baile, nós tem que pagar uma dose pra elas, né? Aí postou, ó, desce, tequila pra ela desce, popô no chão. Desce, tequila pra ela desce, popô no chão. Desce, tequila pra ela desce. Agora é o grave. É seco, né? NP Auto Center, Vitor K. É o Dodô que vai lançar. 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 Fica assim, ó. É melhor um copo na mão do que uma aliança no dedo. Algema é pra bandido, eu nasci pra ser solteiro. É melhor um copo na mão do que uma aliança no dedo. Algema é pra bandido, eu nasci pra ser solteiro. Cê é homem mata, é pra tocar no paredão. Quer sofrer tudo? O melhor do som automotivo. Soy el fuego que Agora a gente vai. Oxe, se eu não me engano, tem 27 de fundo aqui, ó, galera. A gente tá pensando em botar 3 médias aí no. Aqui assim. Aí, eu não disse a você? 28, cara. Vamos botar ali. Pronto, pronto. Agora já tá tirando aqui, vai ter problema no casamento. Vai ter problema no casamento. Olha aí, ó. Dá pra pegar uma caixa de 55, entendeu? 90 de largura e aí vai utilizar alto-falante de 15. Porque aí já pega o desempenho total do alto-falante numa caixa boa. Segura aqui, tu. Pra não cair ali. Vou filmar aqui pra galera. Aí, ó. Vai ficar mais ou menos assim. Show de bola. Tu vai vir pra frente aqui. Olha, galera, é o seguinte. Ele tá levando ali, caixa de médio, que eu usava. Aí o que vai acontecer? A gente vai mudar o projeto de grave. Deixa o carro passar ali. E a gente vai ver um Robocop aqui que é puxando, né?
Para criar aquele horn aqui. Pronto, tá aí. A gente quando tiver atualizado vai ficar massa. Tá legal, tá um sub legal, porém como a caixa é muito reduzida, né, ele tem como explorar mais ainda. O grave, para ter noção, nem clipa. Só falta pular aqui, ó, tô falando, mas tá legal. Dá pra tomar aquele 51 até morrer. Tá então é isso aí, ó. Chegou 5 horas da manhã, tá saindo agora no sol quente, com fome. Mas aí, ó, mas teve algumas vantagens, né? Desvantagem, mas vai emagrecer, mas ele tá em fome. Regime, não, porque ele tá bem. Agora nosso amigo aqui... É a segurança. Segurança. Então é isso aí, galera. Eu não sei se eu vou finalizar o vídeo agora, porque pode ser que venham outras pessoas aí, vir aqui dando uma regulada, tá bom? Então é isso aí. Simbora. Ó, o Edson veio aqui de novo. Agora a gente tá dando aquela regulada para ir pra carreta treme-treme. No caso, amanhã hoje é sábado. Eu já regulei o grave, ó. Se liga o médio dessa caixa. Ó. Quase que abafo os carros do ovo aqui agora, viu? E joga essa aliança fora. Eu sei bem que você ama, é a mim que você chama. Na saúde, na tristeza, na alegria e na cama. DJ Cláudio Mix, fazendo a galera dançar. Vamos ver, se carrega. O papai chegou, testando o paredão. Testando os agudos, vai! Pra finalizar o som. Isso. Vou baixar agora o volume do agudo. Vou testar agora o médio. Testando o médio. Agora o médio testado, vou baixar um pouquinho mais. Agora eu vou testar o grave. Testando o grave. Black CDs.